Preciso dos seus olhos, amigo. Maçã caiu! Essas maçãs precisam ser comidas. Não se abandona, maçãs tão suculentas! Você perdeu as suas maçãs. Pois perdi. Um vento perverso me derrubou e me preocupo com elas. Mas eu salvei as melhores e mais suculentas. Ah, essas maçãs explodem em sua boca com a luz iridescente de Jesus. O que as torna tão especiais? Uma maçã é uma maçã, não? Ah, permita-me discordar, colega. Veja você que todo ano nós peregrinamos à Fazenda de Rami ao oeste. Fazenda de Rami ao oeste? Sim, nós o chamamos de O'Hammer. E as maçãs dele são boas. Elas têm um doce tom de ferro. Meus amigos já fizeram o caminho de volta. Devem estar no meio de um banquete, mas eu... Eu tive azar, o meu carrinho quebrou. Ah, se ao menos as minhas costas não estivessem acabadas... Cum magna voce latrari canes belli cubile exalsit. Sic faciam wimperfelium et ambulato per iuga. Nan cum canibus adolibitque felini mendacium et humili. Por favor, senhor, me envie uma. Ah, agradecimentos eternos por carregar a caixa. Seria um prazer compartilhar as suculências destas maçãs com você quando nos encontrarmos com seu amigo. Ah, claro! Nós dividiremos a obra do Senhor contigo. O tom de ferro você vai provar. Todos merecemos depois do jejum. Jejum? Isso é quando você fica sem comer pelo seu Deus? Sim, nós mostramos nossa devoção. Tira distrações. Mas agora a gente se entrega aos frutos da obra do Criador. Compartilhar uma maçã com um amigo é uma sensação sublime. Oh, oh! Às vezes é bom poder sentar e simplesmente apreciar uma maçã. Com o vai e vem da nossa fortuna na vida, é importante aproveitar os prazeres simples. Ah, estou tão animado para você conhecer o meu amigo e comer maçãs com a gente. O caminhar, a peregrinação que estamos fazendo. Nós nos prostraremos por Gutlak ao fim da nossa gloriosa peregrinação, mergulhando na recompensa dele. Ali estamos, nosso pequeno santuário. Reze conosco pelas maçãs se quiser. Pega com os dentes. Dentes? É o único jeito de colher piamente a recompensa de nosso pai sagrado. Louvado seja ele. Oh, irmão Hotwolf! E você também tem uma nova companhia. É bom ter você de volta. Solum modo in paradisum.
Pax Eterna est una via ad emundationem propriae vitae eius terrenae terminales veluti, giro includi Essas maçãs são gostosas, não? Maldade. Tormento profundo aflige esta terra. Tem alguma coisa errada.
preciso tomar cuidado aqui. Abra as asas, Sunny.
O que você vê? Dentinha de leão! Cadê você, Dentinha? O que aconteceu? A dente de leão mexeu em algo inflamável. Garota malcriada. Tudo ficou em chamas. Eu escapei por pouco. Dente de leão? Minha pequena cachorrinha. Ela ainda está na casa. Eu saí correndo, mas ela não veio atrás de mim. Dente de leão? Dentinha? Dente de leão, você não é uma cachorra. Vem, garota. Vamos sair daqui. Thank you.
Sua dona está por aqui, Dente de Leão. Dente de Leão! Você está viva! Ficar na casa com o fogo foi muito errado. Errado, errado, errado. Ela tem sorte de estar viva. Amigo, eu logo estarei dormindo nos braços fraternos do senhor. Você poderia cuidar da minha pequena cachorrinha? Não é uma cachorra. É uma raposa. Uma raposa? Como eu fui boba. Então é por isso que você ama tanto a floresta, Dentinha. Mas sim, eu vou achar um lugar para ela. Graças a você, vou morrer em paz. Adeus, minha Dentinha de Leão. Olho vivo, irmão. Me mostra. Dentinha, precisamos de um lugar para você ficar. Quer ir para o meu assentamento? Dê uma olhada, Sunin. Esse lugar é altamente protegido. Vai.
agora. Se te deixarem, me calha! Você vai sangrar. Sunin, seja minha guia. O que você vê, velho amigo? Yeah!
Crescem até quando o cadáver fica gelado. Eu já vi isso pessoalmente. Isso não é verdade. Você acha, sei lá, que a pessoa fica meio viva depois de morta? Não, são os gases do corpo. O cheiro é mais forte quando você morre, então isso precisa sair do jeito que dá. Eivor, meu amigo cheio de músculos, tem um ninho de homens do Igmund aqui? Vamos fazer a limpa. Vão matar todos? Quanto menos piolhos na moita, menos a gatinha vai coçar. É como eu vejo as coisas. Como você entrou no exército da Soma? Eu já estava na Inglaterra há anos, antes de Guthrum, Ivar, Uba, fazendo contrabando à vista dos saxões e daneses. Eu menti, roubei, quebraram meu nariz. A vida não era fácil, mas me ensinou a aguentar a dor. Eu só ria até passar. Quando Soma me acolheu, ela enxergou mais do que uma contrabandista. Eu me tornei útil para algo maior do que eu. Útil para a visão dela. Em um mundo em que poucos confiaram em você, foi ela que confiou. Pois é. E isso é algo que eu amo nela. Eu amo ela todinha. Parece que você é a alegria deste clã. Será que a Soma também pensa assim? Se eu soubesse o que se passa na cabeça dos outros, eu acharia a vida um saco. Mas acho que a Soma gosta da minha companhia. De que jeito? Do jeito dela. Só não do jeito que eu gostaria. É mais fácil aguentar as verdades dolorosas rindo, percebe? Encarar o sofrimento com um riso é um ato de rebeldia. O que você pensa dos outros guerreiros da Soma, Galen e Leaf? Ah, o Leaf é como um animal. Dá vontade de pedir pra ele subir em mim como se eu fosse uma árvore e se aninhar no meu sovaco. Ele zurra sobre ser honrável, mas nunca vi um homem honrado que põe fogo em algo pra ser elogiado quando apagar ele depois. E o Galen, ele cisma tão bem que até parece arte. Ele meio que tem uma vaidade que é o charme dele. A gente podia falar o dia todo, mas esses saxões iriam fugir da toca. Vamos nós olhar de perto. Meus homens vão ficar na retaguarda para correrem até nós se algo sair errado. Lutar do seu lado deve ser emocionante. Vai ser bom poder ver de pertinho. Não chegue perto demais. Posso arrochar seu olho ou bater na sua cabeça. Você ia perder o cotovelo antes do machucado. Não dá pra entrar aí. Devem ter enjoado de brincar só com o próprio pau. O deus deles proíbe esse tipo de diversão, sabia? Ah, é mesmo? Isso explica tanta coisa.
Pesada para o corte, mas um pé leve como a lã de ovelha. Minha mão não é pesada. Ela é precisa. Trovões são precisos, mas nem por isso são sutis. Seu fim! Acabamos com todos. Ah, a solidão pós-massacre. O ruim é só esse cheiro que fica. Cheiro de homem se cagando. Você lutou muito bem, Birna. É assim que você flerta, Eivor. É assim que eu o quê? Calminha, Dranger. Nos veremos de novo em Cambridge. Thank you.
Me mostra o que tem adiante. Seja meus olhos, Sunin. Fogo! Ali! Espalhando! Ah, tapada, desgraça!